vamos começar a aula de hoje com essa parte aqui, ó, parte 2, tá, de SQL. Até a aula passada, a gente tinha visto aquela parte de álgebra relacional, tal, né? Então, a gente começou a comparar os comandos SQL com a álgebra relacional, tá? Aqui, na verdade, vai ser o quê? Agora, uma continuação do que a gente estava vendo, tal. Então, vai ser mais alguns comandinhos para a gente poder fazer aí. A gente tinha alguns exercícios também. Caso sobre tempo, a gente pega e faz aqueles exercícios lá. Quem fez, a gente já faz a correção deles. Correto? Da aula passada aqui, no final da aula, a gente passou aí. Tá? Então, baixem a apostila aqui, ó. Introdução SQL, parte 2. Ok? Vamos startar a máquina. Eu vou fazer o seguinte até. Eu vou voltar, se precisar, né, até o estado inicial dela, porque provavelmente vocês não tenham também, caso seja necessário. Tá? E vou lá startar a máquina. Tudo bem, boa noite. Foi. A parte de cliente servidor, duas camadas, três camadas. Isso na parte de dados também. Tá aqui, ó. Na parte de comunicação, essa parte que eu tô vendo. Hoje para uma internet. Tá no próprio falando no site. Acho que tá lá no site mesmo. Foi parte de matéria de vocês. Não vai estar aqui. Que é no conceitos gerais. Não lembro onde está exatamente, mas eu falei com vocês. Sim. Foi uma das primeiras aulas, inclusive, de introdução ao MER. Aqui, ó. Arquitetura de cliente servidor. Certo? Duas camadas, como ele funcionava. Comentamos sobre a parte do processamento distribuído. Certo? Três camadas. Beleza, é daqui mesmo. Tá? Quatro camadas. Ó, pessoal, hoje a gente vai começar a mexer numa ferramentinha um pouco melhor. Pouco só. Notepad, quase o Notepad. O Notepad é um pouco mais turbinado, Notepad mais, né? Hora por hora. Para isso é o seguinte, a gente vai precisar mudar algumas configurações da máquina virtual, tá? Por quê? Porque a máquina do jeito que está, ela está standalone, a gente vai precisar fazer um acesso de fora para dentro, tá? Na máquina de vocês é muito provável que tenha esse programa aqui, ó, o SQL Developer, esse cara aqui, ó, esse símbolozinho aqui, ó, verde, tá? Mas antes de fazer esse acesso, a gente vai precisar mudar algumas coisas aqui da máquina real, da máquina virtual. Ok? Bom, a primeira coisa, se vocês estão na máquina aí dos laboratórios, é verificar se aquela parte lá, ó, dispositivo, né, área de transferência compartilhada, e deixar como bidirecional. Se a gente precisar dar Ctrl-C e Ctrl-V entre arquivos da nossa máquina real e virtual, a gente consegue fazer. Correto? Então, lá, ó, dispositivos, área de transferência compartilhada, bidirecional. Beleza?
A segunda parte é o quê? Justamente acertar o teclado de vocês. Dentro do Linux, apesar que a gente vai mexer pouco agora, né? Mas já é bom deixar certinho. Aqui no menu System do Linux Administration, vai ter lá, ó, Keyboard, não é isso? Isso. Então, vamos lá. Se precisar da senha de root, é o que ele vai pedir, bora. Ah, é, pra pegar essa imagem zerada ou... Podem, se vocês já tiverem, ótimo. É que ele sempre tem a imagem zerada sempre, né? O pessoal do lab, o pessoal que tá usando as máquinas do lab. Então sempre eu vou ter que fazer isso só para dar uma recordada. Quem já tem, já era, não precisa não. Tá? Então aqui, ó, escolham aí ABNT2, Brasília ABNT2, e já era. Ok? Bom, o que acontece aqui, pessoal? O nosso Linux, ele está configurado, né, de modo standalone. A gente vai ter que conferir algumas opções aqui, ó. Então, uma das primeiras opções a serem conferidas, depois, né, das configurações iniciais e praxe que a gente já estava vendo. Dentro de System Administration, a gente tem essa parte aqui, ó, Security Level and Firewall. Tá? Dentro de System Administration, Security Level and Firewall. Tá? É, vamos deixar ele desabilitado, disable aqui, ó. Se já tiver desse jeito, melhor ainda. Não precisa mexer em nada. Tá? A gente tem uma outra opção aqui, ó, SE Linux. Tá? Que é uma aba dele aqui, dessa mesma tela aqui. Tá, também ele deve estar como disable aqui. Ok, então, de novo aqui, ó, System, Administration, Security Level and Firewall. Tá? As duas abas, tanto do Firewall quanto do SE Linux, tem que estar desabilitado. Ok? A gente vai precisar configurar uma parte o quê? É, fora da máquina virtual, para a gente justamente fazer um acesso de fora para dentro. O nosso host físico, a nossa máquina física, ela vai ter que acessar a máquina virtual, ela vai ter que pelo menos enxergar isso daí. A gente vai trocar aqui, ó, agora, no VirtualBox, certo? A máquina rodando mesmo, não precisa nem reiniciar ela. Vamos nessa parte aqui, ó, de configurações. Então, lá no VirtualBox, fora da máquina virtual, tá? Configurações. A gente vai vir aqui em rede. Tá? É muito provável que a de vocês esteja conectado assim, ó, como NAT. Correto? Temos duas opções, tá? Ele fazer com que ela seja uma placa de rede exclusiva do hospedeiro. Placa de rede exclusiva do hospedeiro, o que, que seria? É, eu faria com que a minha máquina e a minha máquina virtual teriam uma conexão, vamos dizer assim, tá? Ou placa em modo bridge. Quando eu coloco em placa em modo bridge, é como se a sua máquina virtual fizesse parte da rede também. Então ela vai começar a pegar um DHCP que o nosso laboratório tem, tá? Vamos colocar nesse cara aqui, ó, placa de rede em modo bridge. Aqui, ó, conectado a, então, ó, na parte de redes, né, configurações, tá aqui, ó, rede, conectado a, placa de rede em modo bridge. Vamos mudar para esse cara aqui. Podem dar o ok aí, ele vai salvar as configurações. Beleza. Só que no Linux ele não mudou nada ainda, né? Então a gente vai ter que fazer o seguinte, ó. Dentro aqui do terminal, ou a gente pode até num ambiente gráfico, mas vamos no terminal aqui, ó. Justamente para quê? A gente vai precisar reiniciar as nossas placas de rede ou reiniciar os nossos networks aí, né? O nosso serviço de rede. Desculpa.
Vou dar um sul menos. Deixa eu aumentar a letra aqui para vocês. Terminal. Zoom in. Então vou dar um sul espaço menos. Enter. Ele vai me pedir o que? A senha de super usuário. Tá? Oracle. Aí ele vai cair o que? No prompt aqui, ó, do Linux, cerquilha. Correto? Ó, cerquilha aqui. Quer dizer o quê? Que eu sou super usuário agora. Agora eu consigo fazer as funções administrativas do Linux. Eu vou dar um comando aqui, ó, ifconfig. Desculpa, pessoal. Service network restart. E enter. Ele vai reiniciar as nossas placas de rede, justamente para quê? Para pegar um novo endereço IP, agora lá em modo bridge, que a gente pegou e fez. Se não der certo, por quê? Porque o DHCP da nossa rede física, ele deve ter um limite também de números IPs. Lembrando, a nossa máquina real está com o número IP, agora a máquina física vai para a mesma rede desse cara. Tá? Se não der certo, aí a gente coloca lá somente hospedeiro. Mas, aqui, pelo que ele falou, beleza, ele fez. Para confirmar, e a gente vai precisar ver qual é o IP que esse cara atribuiu. ifconfig aqui, ó. É esse comando depois. Beleza? Ó, primeiro comando lá então, pessoal. Vamos voltar. Service network restart. Correto? Ele pegou e reiniciou o serviço do quê? De rede. Justamente para ele pegar a nova atribuição de IP. Depois, ifconfig. Opa, esse daqui não. ifconfig. Justamente para ver qual é o IP que foi atribuído para a minha placa de rede. Tá. O meu IP, aí cada um vai ver aí o de vocês. Ó. ETH0. Tá? O meu IP é o 10.50.6.33. O de vocês deve ter pego um outro endereço. Se não pegou, todo mundo está com o mesmo MAC address. Tá? Beleza. Então, a gente vai tentar fazer um teste aqui, ó. Agora, no Windows, vamos abrir um CMD aqui, ó. Um prompt de comando. Vamos tentar dar um ping dentro desse cara aqui, ó. 10, no meu caso, 10.50.6.33. O de vocês, vocês vão dar um ping na máquina de vocês. Não atribuiu? Você mudou aqui, ó. Essa parte aqui da rede, modo bridge. Ele está subindo pelo menos a rede? Está subindo? Vamos ver aqui então. ifconfig. Opa, aqui é IP, né? Windows e Linux tem diferença. Aqui o meu endereço físico do Windows é 10.50.6.30. Esse daqui é o 10.50.6.33. Eu vou tentar então dar um ping nele. Ping. Ó, no meu caso está funcionando. Entre a minha máquina real e a minha máquina virtual. Ah, ping aqui, ó. Tem que ligar esse endereço que vocês acharam no Linux. Para ver se tem atributo. Se ele não atribuir, aí ele tem que fazer um outro negócio. Beleza,
Aí está em rio, muda a partida, o SM está em rio, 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 não tinha pegado o Rodrigo desde o SM, o SM está em rio, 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 o SM está em Pessoal, todo mundo atribuiu esse dia aqui a 10.50.b.70. Por quê? Porque vocês são clones, tá? Por isso vocês estão com esse P. O que vocês têm que fazer? Quem está com uma máquina real, né, com a máquina de um laptop, provavelmente não tem esse problema. Mas olha só, vocês vão ter que... Se bem que é o seguinte, tá? Quem foi o sorteado que tem esse P, todo mundo vai conectar nele. Não vai ter muito problema porque a gente vai fazer select, tá? Mas o que vocês vocês teriam que fazer? Todo mundo com o P. Cara, tá todo mundo clonado. O Mac da placa de rede é o mesmo. Da máquina virtual. Não tá, cara. Quer ver, ó? Vamos descobrir já. 0800-27-7373. Então, esse cara aqui é de quem? Da máquina virtual. Então, tá todo mundo com esse mesmo cara. Você tá com esse mesmo Mac? Você tá com esse mesmo Mac que ele atribuiu? Muito esquisito, cara. O DHCP tá reconhecendo esse cara aí pra rede. A única explicação é essa, cara. Eu, pelo menos, não sei outra, tá? Não entendo de rede também, mas é uma das cláusulas. É uma das causas. Aqui, ó. Na parte de configuração de rede... aí eu acho que vocês vão ter que realmente fechar, ó. Existe esse cara aqui, o MAC address, ó. Endereço MAC. Vocês conseguem fazer o quê? Mudar esse endereço. Ele tem um refresh aqui, ó. Tá? Porém, vocês precisariam fechar a máquina, baixar, trocar e depois erguer ela novamente. Tá? Não vamos fazer isso. Vamos pegar esse Felizardo aí, que todo mundo distribuiu. Muito provável que ele tenha um Oracle lá. Muito provável. Tá? E aí todo mundo vai conectar nele. Não sou eu aqui. Se não for o caso, se vocês não conseguirem, eu passo o meu endereço, aí vocês conectam na minha máquina. Mas na próxima aula a gente já faz isso. Antes de erguer a máquina, a gente já troca o MAC address da própria máquina virtual. Tá? Por enquanto, então, vamos deixar dessa forma aí. Bom, temos o ping aqui, então. Provavelmente, então, vocês estão aí com o IP de vocês. Agora, existe esse cara aqui, ó. O SQL Developer, o íconezinho aí, ó. Ó, SQL Developer, ele é um tamborzinho com um play verde. Ele deve estar na área de trabalho. Ele não fica dentro do Linux, ele fica no Windows aí. Então, você quer um pendrive, eu copio para você. Fazendo, achando esse ícone, a gente vai abrir esse cara aí, ó. SQL Developer. Olha, se falar que os produtos da Oracle são leves, eu vou estar mentindo. Peraí, são quantos gigas? Deve ser uns 500 megas.
400? Então é isso aí, ó. 400 meguinha só. Não é mais que isso, pessoal. Se você falasse isso em 6, 7 gigas, é verdade. Programas SQL Developer. Ele já deve ter até a versão mais atual, tá? Mas tudo bem, vai funcionar. É 500 mega quase. É, para rodar ele, pessoal, vocês precisam ter o Java instalado, tá? Então, quem não tem o Java, baixa o Java. Faz aquelas maravilhas lá de configuração do diretório do Java raiz, home, lá, e depois roda o SQL Developer. Tá? Todos os programas Java precisam desse carinha aí. Então, essa ferramentinha bacana que a gente tem aqui. Bom, enquanto isso ele está copiando, vamos nos virando aqui. Abriram SQL Developer? Sim. Eu já tenho uma conexão ativa aqui, ó. Opa, errei. Aqui na parte do connection, tá? É muito provável que vocês não tenham esse XZ aqui, não é? Então vocês vão clicar ali em cima do connection, vocês vão dar um mais ali, ó. Connection, mais. Ou em cima do mais direto, né? Ele vai pedir uma nova conexão. Bom, fazendo essa conexão, ele vai estar pedindo o nome, o username e o password, vai? Legal. Nós perdemos, para quem está na máquina do laboratório, a gente perdeu o banco 1 e o AR, que seria o quê? Os esquemas que a gente criou na aula passada. Mas a Oracle, ela dá um banco de graça para a gente para teste, que é o HR, correto? Então, ó, eu vou colocar aqui, por exemplo, no meu connection name, xe_anche. Só para distinguir que é do Anchieta na minha conexão. O meu username agora é tudo em minúsculo, HR, e a senha HR. Então, ó, vai ficar dessa forma aqui, ó. HR, pessoal, aqui eu escrevi errado. HR, é de Human Resources. É um banco, agora é um quê? É um esquema da própria Oracle. A Oracle, na hora que a gente instala o SQL, o Oracle XZ, ele já vem instalado esse cara aí. Tá? Até aí, tudo bem? HR, tudo minúsculo também. Pode ser que a senha esteja expirada, e a gente vai entrar lá no prompt e destravar a senha desse cara também. Tá? Temos aqui embaixo, ó, o hostname, não temos? Hostname. Esse cara aqui a gente vai ter que mudar. Para quê? Lá para a senha do servidor Oracle. No meu caso aqui, ó, vai ser aquele IP. 10.50.6.33. Vocês vão tentar colocar o IP de vocês. Tá? 10.50.6.33. Correto? Aqui no hostname vocês vão pôr o de vocês, tá? Tentar colocar o de vocês. Legal. Feito isso, vocês vão dar um teste aqui, ó. Teste. Se o status deu aqui, ó, sucesso, beleza, é sinal que vocês têm uma conexão ativa do Oracle aí. Se vocês não deram, é sinal que tem alguma coisa errada ou que o servidor de vocês não está no ar. Beleza? Foi? Não está indo aí? É, você está conectado na rede.
Então, eu tentei fazer os passos aqui, só que não tem. Tá. O seu servidor Linux, ele atribuiu o DHCP, cara? Não tá. Então você não tá conectado na rede. Cara, mas você tá navegando? Tá. É, aí, cara, é problema de redes que eu, sinceramente, não sei. Então. É HRHR. HRHR. Isso. Human Resources. Tenta fazer o seguinte, no seu caso, coloca aquele modo hospedeiro lá na placa de rede do seu servidor. Tá? Vai montar uma rede só entre você e o seu computador. Você vai ter que dar um restart do seu service novamente lá na placa de rede. Não precisa. Só lá no prompt mesmo. Ele já sai tudo assim, sem perguntar nada. Ele só congelou. Vai lá, você dá o start. Ah lá, peraí, então dá o cancelo. Cancelo, beleza. Entra lá no prompt. Entra como su menos, su espaço menos. Serve, é Oracle. Service network e slash. Então, eu não sei se esse 70 está no servidor Oracle ativo. Simplesmente é o fato de a gente pingar, não quer dizer que tem um Oracle lá. Tem a máquina 70 em algum lugar, porque ele é muito. Mas realmente tem um Oracle aí. Pessoal, quem não deu certo, faz o seguinte: coloca aquele pneu ali, ó, 10.50.33, que é da minha máquina, se conecta no Wi-Fi. Aí, pegou 92.68.56.101. Pode colocar aquele endereço lá no SDN Developer aí. Sai. Oi? Sim. Pessoal, deu certo aí, conexão ali com sucesso. Agora sim, ó, eu no meu caso não sei aqui. Tá, ó, só para salvar a conexão do Anchieta. Outra que eu tenho é a minha de casa quando eu atribuo o HTTP DHCP lá. E vou dar o quê? O connect. Isso aí, passou aí. Tá copiando ainda, cara. É, tá em 64%. Não é, cara? O SP 2.0 é porcaria. Bom, se vocês chegaram até essa parte, provavelmente vocês conseguem dar select. Tá? Select. É, eu vou aumentar um pouco a letra aqui para vocês. Tools. Preferences. Code Editor. Mais. Fonts. Vai lá uma letra 22. Vocês conseguem ver. Select. Não, muito pouco ainda. Tools. Preferences. É, pessoal, só consigo aumentar no máximo o tamanho de letra 24. Não tem mais como. Vamos dar o ok.
Ah, eu perco a visibilidade, cara. Mas eu vou dando zoom aqui, ó. Já que eu tô no Windows, eu consigo dar zoom. Deixa eu tentar diminuir o meu zoom agora. Não, já tá em dois. Beleza. Select. User. Table name. From. User underline tables. Com vírgula. O mesmo comando que vocês usam lá no PLSQL. Lá no, no SQL Plus, tá? Então aqui, ó, ou a gente pode dar o Ctrl Enter, ou a gente pode dar o Run Statement aqui, ó. O que, que vai aparecer aqui pra gente? Quais são as tabelas disponíveis para esse esquema. Tá, ó. Esse comando aqui, ó, select table name from user tables. Ou a gente seleciona e dá Ctrl Enter, ou a gente seleciona e dá o Run Statement, aquele botãozinho verde ali, ó. Se você escrever mais de um comando, você vai precisar, senão ele vai executar o script inteiro. Tá, é igual o SQL aqui no caso, igual o SQL Server. O SSMS. Beleza? E aqui embaixo, o que ele mostrou pra gente? As tabelas disponíveis para o esquema HR. Beleza aí? Agora, né? Vocês não precisam mais ficar com medo de errar. Porque esse editor aqui é um editor muito bom, né? Ó, clicou, arrastou, apaga. Opa, errou de novo, apaga. Normal. O mundo Windows de sempre. Correto? Select asterisco from departments. Seleciona e executa, Ctrl Enter. Beleza, ó. Eu já tenho aqui os dados da minha tabela departments. Ok? Aqui do meu lado esquerdo, eu tenho como se fosse, né, um Explorer. Clicando aqui em cima da minha conexão, Tables, vai me aparecer o quê? As tabelas, ó, que eu tenho aqui, ó. Clicando em cima da conexão, Tables, aparecem o quê? As tabelas de usuários que a gente tem. Se eu clicar em cima da minha tabela, aqui, ó, na grade, vai aparecer o quê? Os dados referentes a essa tabela. Por exemplo, ó, as colunas. Certo? Quais são os dados aqui, ó, data? Quais são os dados dessa tabela? Certo? Quais são as constraints? Ó. Calma que ele tá gerando. Acabou. Ó, vai. Correto? Se eu tenho trigger, no nosso caso aqui a gente não tem o flashback ativado. Bom, agora é mundo Windows mesmo, né? Bem melhor do que o SQL Plus, não é isso? Legal, muito bom. Para desenvolvimento, pessoal, isso daqui é uma ferramenta da própria Oracle, é de graça. Vocês conseguem pegar, baixar, normal, usar em modo comercial, tranquilamente. Tá? É de graça, realmente. Você não tem só a conexão do Oracle, você pode fazer o SQL Server aqui dentro. Você pode fazer o MySQL, conexão para eles aí dentro. Logicamente, né? Se vocês estiverem conectado com o SQL Server aqui por essa ferramenta, ele não vai te dar todas as opções que o SSMS da Microsoft te dá. Isso não tem o que fazer, né? Mas é uma ferramenta, vamos dizer assim, multibanco, né? Com pelo menos as principais funcionalidades ela vai oferecer aí para vocês.
tá? Ela é em Java, o Java também é de graça, nada comercial. É financeiro, na verdade, comercial ela é, né? Mas já quebra um galho bastante grande pra gente. Então, o nosso editor agora começa a ser esse cara aqui, ó. Vamos fechar. Minha máquina tá lenta, hein? Vou começar a fechar algumas coisas. Bom, no Linux aqui agora, pessoal, o que eu vou fazer? Como a gente só está mexendo com o Select, é só deixar minimizado. O nosso servidor está lá. A gente está mexendo agora numa ferramenta cliente. Tá? É como se eu tivesse o quê? Basicamente, né? Acessando um Oracle que está num outro servidor. Tá? E alguns de vocês estão. Certo? Quem não deu certo e colocou o IP da minha máquina, vocês estão conectados aqui na minha máquina. Tá? Então a gente está trabalhando dessa forma aí. Beleza? Chegaram até aqui todo mundo. Então, tem uma ferramentinha aí mais legal do que o SQL Plus para a gente começar a trabalhar. Vai ser um pouco mais, né, produtivo, vamos dizer assim. Não que o SQL Plus seja ruim, eu gosto bastante dele. Tá? Mas vamos lá. A gente vai entrar nessa parte aqui, ó, de exibir dados de várias tabelas. Na aula passada, com a álgebra relacional, a gente teve que fazer o que para exibir dados de várias tabelas? Oi? Inner. Unir. Unir as tabelas. Correto? Para se fazer a união de tabelas, no nosso caso, que recurso que a gente utilizou? No nosso caso, o produto cartesiano, né? Do cartesiano, utilizamos uma seleção entre duas colunas. Então, lá no WHERE, a gente fez a ligação, certo? Dessas duas, desses dois campos de tabelas que elas são em comum entre os dois. Então, fizemos isso. E a gente vai continuar fazendo isso agora, tá? Bom, quando a gente precisa fazer exibição de dados, quando a gente vai utilizar várias tabelas, quando o dado que eu tenho não está em uma única tabela. Então, se eu preciso dos dados e esses dados estão espalhados, vamos já precisar fazer a união de tabelas, correto? Nesse caso, então, é necessário utilizar dados a partir de uma ou mais tabelas. Opa, mas não seria a partir de mais tabelas, mais que uma? Tem um caso especial que a gente vai ter que utilizar, que seria o autorrelacionamento. Certo? Até lá na parte do MER a gente vê esse recurso. Quando eu tenho um autorrelacionamento, na verdade é a tabela relaciona com ela mesma. Então seria uma única tabela. Porém, eu vou enganar um pouco o SQL, eu vou falar que aquela tabela é outra, justamente para ele conseguir fazer a relação. Tá? Para isso precisamos fazer junção de tabelas. É o recurso que a gente tem. Use junção para consultar dados a partir de uma ou mais tabelas. Criar uma condição de junção na cláusula WHERE. No nosso caso, que a gente viu da álgebra relacional, nós estávamos fazendo isso. Lá na nossa condição WHERE é que a gente estava fazendo o quê? A união dos campos, a comparação dos campos, das tabelas diferentes. Prefixar o nome da coluna com o nome da tabela quando o mesmo nome da coluna aparece mais de uma vez na sua tabela. Ou seja, isso daí vai acontecer quando eu tenho duas colunas com os mesmos nomes. Quando eu tenho a junção de duas tabelas, o resultado é uma tabela. O select me retorna uma tabela. Então eu tenho lá, por exemplo, a chave primária de uma tabela e a chave estrangeira de outra tabela. Geralmente, esses dois dados, esses dois campos, eles são iguais. Correto? Caso eu tenha essa característica de campos com nomes iguais entre as duas tabelas, eu tenho que prefixar o nome da coluna. Ou dar um nome diferente, com alias, ou fazer com que o nome da tabela seja parte do nome da coluna. Tá? Com ponto, separando lá, por exemplo, com ponto. Exemplo de junção, que é o que a gente fez. Select from where. Então, vindo para o from aqui, ó, tabela 1, tabela 2. No WHERE, tabela 1.coluna igual a tabela 2.coluna. Foi essa parte que nós fizemos na aula passada. E depois eu tenho o SELECT. Quais são os campos que eu quero ser o quê? Fazer a exibição.
select tabela 1.coluna, tabela 2.coluna e assim sucessivamente. Tá? Essa seria a sintaxe. Usando o esquema HR do Oracle, ele tem essas ligações aqui, ó. Então, essas ligações, nesse caso, nós temos 3, 4, 5, 6, 7 tabelas. Com essas 7 tabelas, a gente consegue fazer a maioria ou grande parte dos exercícios aí que a Oracle dá para a gente até. Tá? Então, aqui, ó, imaginando o esquema HR, é um esquema de Human Resources, recursos humanos. Eu tenho a tabela de empregados, eu tenho a tabela de departamentos, de localizações, de países e regiões. Tá? Aqui, ó, eu tenho o quê? Um histórico de jobs, um histórico de serviços, né? O meu funcionário, na verdade, ele foi passando por alguns estágios ou em determinados períodos. Então, ó, eu tenho aqui, por exemplo, o Employee ID, que está ligando com esse Employee ID aqui, ó. Eu tenho o Start Date, é o quê? O quando ele começou aquele job, tá? E o End Date, quando ele terminou. Eu tenho o Job ID justamente para quê? Para mostrar, entre aquela data, qual era o serviço que ele estava executando. Tá? E depois aqui eu tenho o quê? Os jobs, né? Os jobs em si, eu tenho sempre um salário mínimo e um salário máximo aqui, ó. O min salary e o max salary. Tá? O esquema em si, ele não é difícil, ele é simples. Tá? E aqui, ó, é um dos casos de autorrelacionamento que a gente tem. Ó, aqui eu tenho o meu employee ID. E aqui eu tenho o quê? Ó? Um manager ID. Correto? Quem é o gerente? No caso, o gerente, ele também é um funcionário, não é? Esse caso aqui, o manager vai estar apontando para um cara do employee. Correto? Isso está na própria tabela, por isso que é o autorrelacionamento. Então, é nesse caso aí que a gente vai utilizar a mesma tabela para se fazer o relacionamento. Tudo bem aí? Beleza? Então, isso daqui é só uma explicação básica. A gente vai poder consultar bastante. Vocês podem fazer selects aí da tabela, que vai ter dados aí, tranquilamente, para a gente poder treinar. Tá? Bom, produto cartesiano, você já sabe, então, qual é o conceito dele. É formado quando uma condição de junção estiver omitida, uma condição de junção deve estar, estiver inválida, todas as linhas da primeira tabela estão unidas a todas as linhas da segunda tabela. Certo? Nem sempre, pessoal, ou melhor dizendo, o produto cartesiano puro é muito difícil a gente utilizar. Tá? Vai ser raramente que vocês vão utilizar só o produto cartesiano. Geralmente, você vai precisar igualar algum campo entre a tabela 1 e a tabela 2. Correto? Simplesmente você ter o produto cartesiano no resultado não quer dizer muita coisa. É a multiplicação de todas as linhas da primeira por todas as linhas da segunda. Tá? Você só tem um volume de dados ali, mas não tem nenhum dado significativo às vezes. Tá? A não ser que realmente a sua regra de negócio teve essa junção de todos para todos. Mas fora isso é muito difícil. Tá? Para evitar um produto cartesiano, sempre inclua na condição de junção válida uma cláusula WHERE. Então, em todos os exercícios que a gente vai precisar fazer junção de tabelas, a gente vai precisar, no caso aqui, lá na condição WHERE, fazer o quê? Fazer um igual a tabela 1 campo igual a tabela 2 campo. Tá? Que seria o nosso filtro entre os dois, entre o produto cartesiano gerado pelas duas tabelas. Correto? Vamos lá então, ó, gerando um produto cartesiano. Lembram-se disso daqui? Vamos pegar e escrever esse comando então, ó. Select first name, department name. Vamos lá. Então, ó, agora, SQL developer, select first name, cara, ficou ruim isso daqui ainda para vocês, hein? Não me conformo que isso daqui não vai mais. Mas vamos fazer o seguinte, então. Eu faço aqui e depois executo lá. Ó. Department name. From
employees e departments. Só isso daqui já, já gera o produto cartesiano, né? Correto? Vou girar aqui, ó, no meu SQL develop. Ó, selecionei Ctrl Enter. Olha o que ele está girando para a gente. Certo? Eu quero o quê? O first name, que seria o quê? O primeiro nome do empregado. O department name, qual seria o nome do departamento que o empregado trabalha? Olha aqui o resultado. Como ele fez um produto cartesiano, a Ellen trabalha o quê? Em administração. O Sander trabalha na administração. O Muse trabalha na administração. O Herman trabalha na administração. Sara, Elizabeth, David, Amit trabalham na administração. Mas é só isso? Não. Ó, tem mais resultado. Ó, tá aí, ó. Quem trabalha no marketing também? A Ellen trabalha no marketing. O Sander trabalha no marketing. O Muse trabalha no marketing. Vocês concordam que isso daqui é um produto cartesiano? Ele está multiplicando todas as linhas da primeira tabela, certo? Por todas as linhas da segunda tabela. Correto? Vamos fazer o seguinte, para separar um pouco. Select first name from employees. Select first name from employees. Selecione ele e execute. Ele vai mostrar quem aqui para mim no resultado. Justamente os nossos 107 funcionários, não é isso? Que é o resultado final aqui. Select first name from employees. Correto? Ele me mostra o que aqui, ó? Os 107 funcionários. Agora vamos pegar somente os departamentos. Select department name from departments. Select department name from departments. Ok? Vamos executar esse cara aqui então, ó. O que que ele fez? Ele pegou e selecionou todos os departamentos que nós temos na empresa. No nosso caso, 27 departamentos. Correto? Beleza. Fizemos isso daí. Quando eu faço esse cara aqui, ó, o que que ele está fazendo? Pegando todos os nomes de funcionários, os 107, multiplicando por todas as colunas da minha tabela department. Correto? Por isso que o resultado dá um absurdo a hora que a gente pega e gera essa select aqui, ó. Ó, vai dar muitos resultados. Muitos. Ele fez o fetch.
dar um Ctrl End aqui, será que dá? Todo mundo por todos os setores. Exatamente, todos os funcionários por todos os departamentos, é isso mesmo. Ele deu aqui, ó, 2.889 resultados. O que, que a gente faz com isso daqui? Basicamente, não tem um resultado, não tem um nada que a gente consiga trabalhando. Tá? É importante, então, a gente começar a fazer o quê? Igualar as chaves entre as tabelas. Somente o produto cartesiano, muitas vezes, não interessa para a gente. Na maioria das vezes, isso vai acontecer. Tá? É sinal que ou eu não fiz a ligação entre tabelas, ou eu fiz erroneamente isso daí. Por algum motivo lá esqueci, ou fiz errado, enfim, para ele ter gerado esse produto para a gente. Tá? Então, existe o quê? Os tipos de junção. Tá? Então, a gente fez o produto cartesiano, agora a gente vai fazer os tipos de junção. Existem as junções idênticas e existem as junções não idênticas. Correto? A junção idêntica geralmente vai ser o quê? A gente vai comparar com o símbolo de igual entre uma tabela e outra, entre o campo de uma tabela e outra. A junção não idênticas, obviamente, vai ser diferente do símbolo de igual. Ou vai ser maior, ou vai ser diferente, ou vai ser menor igual a, maior igual a, enfim, não vai ser exatamente igual, são não idênticas. E dentro desses caras nós temos o quê? Dois métodos de junções. Junções externas, autojunções e operadores de conjunto. Nós vamos ver somente as junções externas e autojunções. As operadoras de conjunto vocês vão ter na parte do banco de dados 2, a parte de envolvimento. Aí a gente começa a ver esses caras aí. Tá? As junções externas, a gente vai começar a falar agora sobre elas. E quando eu tenho uma tabela que não está totalmente relacionada a outra tabela, eu tenho registros que precisam ser mostrados em uma, mas ela não tem uma relação na outra, diretamente. As autojunções, certo? São aquela parte do quê? Dos autorrelacionamentos. Com uma única tabela, eu tenho que fazer com que ela se autorrelacione. Correto? E os operadores de conjunto, iremos ver mais tarde. Quando a gente tem junção idêntica, mais ou menos aqui, ó, eu tenho o quê nessa tabela? A employees, esses empregados aqui, empregados 100, 103 e 108. Tá? Esses empregados estão trabalhando o quê? Em um departamento, departamento 90, 60 e 100. Em outra tabela, departamento, exatamente o departamento ID da minha tabela empregados corresponde ao quê? O departamento ID da minha tabela departamentos. Então, o departamento ID 90, ele corresponde a quem? A executivos. Ao 60, a TI. A 100, a finanças. Eu tenho uma junção, então, ó, de igual para igual entre as duas tabelas. Os valores que eu tenho entre as duas tabelas aqui são iguais. Correto? Vendo essas tabelas aqui, pessoal, na tabela de employees, quem que vocês imaginam que seja a chave dela? O ID, né? O employee ID. Correto? E o que, que é o meu departamento ID? É uma chave estrangeira. Correto? Ela vai ser relacionada com quem? Com a chave primária, departamento ID. Exatamente. Então, ó, o departamento ID da tabela employees é uma chave estrangeira. Está sendo relacionado com quem? Com o departamento ID da tabela departments. Ela aqui na tabela departments é o quê? Uma chave primária. Correto aí? Beleza. Isso daqui, então, é a junção idêntica. Quando eu tenho junção idêntica, eu vou estar utilizando o símbolo do quê? De igual. Tá? Nesse caso aqui, a gente tem o quê? Os exemplos de junção idêntica. Vamos fazer essa mesma consulta aqui, ó. Esse mesmo cara, ó. Vamos só implementar uma partezinha aqui. Where employees
Department.departmentid é igual a departments.departmentid. Tá? Só completem agora com essa instrução aqui, ó. Até anteriormente naquele comando, nós não estávamos fazendo o quê? Aliás, estávamos fazendo somente o produto cartesiano. Agora a gente começa a fazer o quê? A junção, a ligação de chaves entre as duas tabelas. No meu comando era aí. Na álgebra relacional, se a gente for comparar, a gente está fazendo o quê? Uma seleção, não é isso? Entre um campo e outro. Vamos executar esse cara. Então, Ctrl C aqui e Ctrl V agora aqui. Executa. Opa! Tem ponto e vírgula aqui, não tem aqui. First name, department name, employees, departments. Where employees. Departments. É plural. Department. Obrigado. Obrigado. Vamos selecionar aqui, ó. Legal. Quantos registros ele retornou pra gente agora? 106. Correto? Agora sim ele tá mostrando o que pra gente aqui, ó? Qual é o nome do empregado, certo? E qual departamento efetivamente ele está o quê? Trabalhando. Qual é o nome do empregado e qual departamento ele está trabalhando. Correto? Então, ó, primeiro, o SQL fez o quê? Produto cartesiano entre esse cara aqui, ó. Depois, com o nosso where, ele começou o quê? A igualar os campos. Employee.departmentid igual a departments.departmentid. Agora ele está fazendo o quê? Fazendo a filtragem para a gente. Entendido aí, pessoal? Sim? Legal? Beleza. Vamos continuar. Esse cara aqui... É o que a gente chama hoje em dia de inner join. O join é o que é mais utilizado na codificação. Tá? Basicamente, quem é da época mais antiga trabalhava com esse código. E muitos códigos antigos estão dessa forma aqui ainda. A Oracle ainda, obviamente, tem compatibilidade com essas versões. Então, é por isso que ela mantém isso daqui. Tá? O SQL Server também vai funcionar isso. Tá? Mas... a gente vai ver depois os comandos novos, que na verdade fazem a mesma coisa, mas que substituem esse código aqui. Pessoal, perguntas? Não? Tudo bem aí, pessoal? Nesse select aqui, eu só estou pedindo para ele mostrar quem? O department ID da tabela employees e o department ID da tabela departments a mais aqui no select. Vai ser igual esse resultado aqui, vocês concordam?
Se a gente está utilizando a nossa condição where como sendo igual entre os dois campos, o resultado do select tem que ser igual. Vocês concordam com isso ou não? Sim? Para tirar a dúvida, vamos mostrar esse cara ali, ó. Vamos lá. Em vez de eu só mostrar esses dois, eu vou colocar aqui, ó. department.departmentid na minha select, vírgula, employees, employees.departmentid. O resultado desses dois caras aqui é para serem sempre iguais, correto? Por quê? Porque na minha condição where, a gente está obrigando a fazer isso daqui, ó, igual. Tá? Então, ó, copiando ele e colando aqui no meu SQL Developer. Vai dar erro, né? Por quê? Porque eu não consertei department. Ó, o department aqui, ó, da employees e o department da departamento. O que que é esse 1 aqui? Eu não posso ter dois nomes iguais num resultado de uma select. Nesse caso, a gente não está especificando alias nenhum. Então o Oracle está fazendo isso pra gente. Tá? Underline 1 é só para diferenciar. Correto? Então, ó, entre esses dois valores aqui das minhas tuplas, sempre vai ser igual, por quê? Porque está especificado lá na condição where. Tudo bem, pessoal, até aí? Na select? Legal. O que mais que a gente tem? Opa. Acabei fechando. Bom, qualificando o nome para colunas ambíguas. Lembram-se daquele underline 1 que aconteceu aqui, ó? Isso daqui é um nome ambíguo. Tá, ó, Department ID e Department ID, ó. Isso é um nome ambíguo. Correto? O Oracle ele não pode exibir dois nomes de colunas iguais com resultado de uma select. Então, ele tem que acabar se virando com algum recurso. Tá? Use prefixos da tabela para qualificar nomes de colunas que estão em várias tabelas. No nosso caso, a gente colocou o nome da tabela, ponto o nome do campo. Isso, então, seria o qualificar. Diferencie colunas que possuem nomes idênticos, mas que residam em tabelas diferentes utilizando apelidos de colunas. Os nossos apelidos seriam quem? Os alias, correto? Que a gente acabou vendo semana passada. Então, nós podemos fazer com que essas colunas sejam tratadas de forma diferente. Nomes, pelo menos, né? No caso ali da ambiguidade, ó, entre o department.departamentid e o employees.departamentid, vamos colocar aqui, ó, somente um alias para ela, para diferenciar. As emp dep, employees departments. Tá? Aí aqui na execução, já é para aparecer dessa forma para a gente. S, emp, underline, dep. Ele vai ter que ser aqui, substituído aqui. Ó. Tá? Então, selecionando, já estamos fazendo o quê? Renomeando. Ó. S, emp, dep aqui, ó. Beleza? Sim? Simplesmente colocamos um alias, só para o Oracle não repetir, na verdade, o quê? O nome das colunas entre as duas tabelas aí. É possível ainda fazer com que as funções, as seleções, né, no caso, tenham o quê? Ó, outros filtros. No nosso caso aqui, o AND. Ó. AND first name igual a Diana, Diana, né? Então vamos complementar esse mesmo select que a gente fez. End first name igual a Diana. Então, aqui, ó,
backend first underline name igual a aspa simples Diana. Ponto e vírgula. Correto? Executem e vejam quantos resultados ele vai trazer. Um ou nenhum? Nenhum? Legal, né? Nenhum. Mas se vocês derem um select asterisco from employees, não precisa nem dar um select asterisco, só coloca um first name ali, ó, from employees, order by first name, só para ele ordenar aqui pelo first name para ficar mais fácil. E executam, ó. Vamos dar um select mesmo. Select first name from employees. Order by first name. Execute. Exato. Ó a Dayana aqui, ó. Ela tem o quê? Não. Esse caso aqui é por quê, pessoal? Case sensitive. Lembrem-se que a gente falou na aula passada? Para dados, o Oracle, ele é case sensitive. No nosso caso aqui, ó, tá em maiúsculo e minúsculo. Tá? O que que a gente tem aqui, ó? Somente maiúsculo. Então, esse cara aqui é o que está ferrando a gente. Tá? Eu posso mudar, obviamente, esse nome aqui, ó, para Diana, né? Diana. Como case sensitive. Tá? E aí, executar a consulta, provavelmente ele vai executar, né? E aí, vai retornar pelo menos um. Aqui, ó. Agora sim, retornou. Correto? Mas vamos começar a utilizar alguns comandos do Oracle. Diana. Aqui, ó, como eu tinha colocado. Eu vou colocar um outro cara chamado initcap na minha first name aqui, ó. Então, vou pegar e vou executar esse cara. Initcap. E vou dar um play. Initcap. Ah, o initcap ele só está transformando um cara desde aqui. O initcap ele tem que ser aqui então. Ó. Errei. Tem que ser aqui e aqui. Play. Aí sim. Correto? Initcap. Então, mesmo tudo em maiúsculo, o initcap ele está fazendo o quê? Transformando a sua string, a primeira maiúscula e o resto em minúscula. Do jeito que fica lá dentro do quê? Da própria string que está dentro do banco. Olha só que maravilha, Oracle. Da hora, né? Muito legal isso daqui, pessoal. Curso sensacional. Façam isso daí em C Sharp para vocês verem o que vocês têm que fazer. Vocês têm que ficar pegando o substring, transformando o primeiro em maiúsculo, pega o resto da segunda string e vai para o final e concatena. Olha só que legal. C Sharp, como é bom trabalhar. Tem que fazer uns 6 comandos.
para poder esse cara funcionar aí, limitar. E não adianta falar, pessoal, isso daqui só tem no Oracle, tá? No SQL Server, que eu amo também, não tem. Só que maravilha. Beleza? Nós não vamos aprender muito desses comandos esse semestre. Por quê? Porque é a parte de desenvolvimento. A gente está interessado realmente na parte de seleção de dados, mas é um dos recursos que a gente tem. Conforme eu for passando alguma coisinha aqui e achar interessante, aí eu vou passando também para vocês já algumas partezinhas. Mas não tem nem na apostila isso daqui. Tá? E eu nem provavelmente cobro em prova quando não está na apostila. É mais para a curiosidade de vocês mesmo. Beleza aí, pessoal? Entenderam aí? Sim? Legal. E aí, ele trouxe ali, ó, Diana, como sendo o nosso resultado ali. Tá? Bom, usando apelidos em tabela. Assim como nas colunas, a gente pode pegar e apelidar as tabelas ali. Por quê? Porque as tabelas em si, elas podem ser grandes no Oracle, correto? E às vezes o nome das tabelas não são tão inteligíveis assim. Elas são um nome, às vezes, um pouco difícil de você pegar e decorar. Em vez de ficar trabalhando somente com o nome da tabela, você vai lá e faz o quê? Coloca um alias também para ela. Tá? Então, o apelido da tabela ela pode ter, no máximo, 30 caracteres. Porém, né, para ser um apelido, geralmente a gente pensa no nome curto. Então, a gente vai utilizar lá poucos caracteres. Se um apelido de tabela for utilizado para um determinado nome de tabela na cláusula FROM, deve ser utilizado para toda a instrução SELECT. Ou seja, aqui já é algumas particularidades do Oracle. Se você deu um apelido para a tabela, você vai ter que utilizar o apelido. Você não pode ficar lá dando um apelido na tabela e depois começar a utilizar o quê? O nome da tabela. Não, o Oracle vai reclamar. Vai falar, ó, ou você usa um ou você usa outro. Não dá para usar os dois. Tá? Apelidos devem ser significativos. Então, lá no código, né, não adianta ficar colocando apelido como A1, A2, A3. Não, coloquem apelidos que lembrem pelo menos o nome das tabelas para vocês conseguirem, na verdade, escrever códigos aí melhores. Né? O apelido de tabela é válido somente para a instrução SELECT atual. O SELECT atual quer dizer o seguinte, tá? A gente não viu ainda, mas existe possibilidade de eu escrever SELECT dentro de SELECT, correto? A SELECT atual é a SELECT que o Oracle está atuando. Beleza. Então, vamos utilizar o apelido da tabela. Atenção, tá? Por mais que nas nossas colunas a gente possa escrever o S para dar um apelido na coluna, no Oracle a gente não pode. No Oracle, simplesmente, o apelido na frente do nome da tabela. E acabou. Só isso. Coloquei o S, ele vai dar erro. Tá? É particularidade do Oracle. Tá? Em outros bancos de dados, dá certo, mas o Oracle não dá. Então, nesse caso aqui, a gente vai escrever esse comando. Aliás, a gente vai adaptar o comando que a gente já tem, porque a SELECT basicamente é a mesma. Tá? Vamos voltar para esse código aqui, ó, o first name igual a Diana, que a gente estava lá. Tá, ó, então, vou voltar para ele aqui. Vou dar até um Ctrl-C aqui e vou colar no bloco de notas para ficar melhor para vocês. Esse mesmo cara aqui. Vocês concordam que eu estou tendo que repetir, ó, toda vez employees, toda vez department, aqui, ó, department, correto? Em vez disso, então, o que eu vou fazer? Eu vou escrever, ó, o employees, eu vou dar um apelido de E, e o department, eu vou dar um apelido para ele de D. Simplesmente assim, ó. E e D. Pronto, os apelidos. Aqui, ó, do from. Agora, como estou utilizando o apelido, eu tenho que utilizar o apelido. Tá? É opcional, mas se eu for, eu tenho que utilizar. Em vez de departamentos aqui, ó, no nome da minha tabela, eu só vou substituir por quem? Por D. Em vez de employees, certo? Que é o nome da minha tabela, eu só vou substituir por quem? Por E. E acabou.
em vez de, ó, employees, na minha cláusula where, só vou substituir por e. Em vez de department, na minha cláusula where, só vou substituir por e. Acabou. Começa a ficar mais legível o meu código, não fica? Começa a simplificar mais, ó. A gente já começou a tirar caracteres aqui, certo? E aí o end, first name, continua, né? Porque aqui não tem jeito de a gente resumir. Vamos ver se vai dar certo isso daqui. Por quê? Porque depois que eu utilizo o apelido, eu tenho que utilizar o apelido. Depois que eu ponho o apelido, eu tenho que utilizar ele. Vou dar o Ctrl C aqui e vou colar dentro do meu developer. Ctrl V. Tá? E vou executar esse cara. O resultado é para ser o mesmo. Por quê? Porque eu só apelidei as minhas tabelas. Beleza, ó. Apelidei, tá certinho. Tá me retornando o mesmo resultado. Tudo bem até aí, pessoal? Então, apelido é assim. Olha só o erro que ele dá. Vamos supor que o meu E aqui, ó, ainda estaria como employees. Tá? E não somente o que? O apelido lá que eu dei. Eu vou tentar executar esse cara. Executa. Ele fala assim, ó. Employees.departamentID. Eu não consegui identificar. Por quê? Você começou a utilizar apelido. Certo? É opcional, mas se está utilizando, agora você é obrigado a usar ele mesmo. Não dá para ficar alternando entre um e entre outro. Tudo bem? Beleza? Então, vamos tirar esse cara aqui e deixar certinho. Que mais que nós temos? Unindo mais de uma tabela. Até agora a gente fez a união de duas tabelas, não é? Podemos fazer a união de 3, 4, 5, 10, 50 tabelas. Obviamente não é tão comum vocês fazerem uma quantidade tão grande. Mas 5, 6 tabelas, é, já, tudo bem. Vocês conseguem tranquilamente fazer, tá? Depende, obviamente, de como está o seu dado. O que você vai querer das tabelas para recuperar esse dado. Aqui a gente tem um exemplo do quê? De junção de três tabelas aqui. A Employees, a Jobs e a Departments. Tá? O dado que a gente está querendo trazer é justamente o quê? As descrições. As descrições estão em cada uma das tabelas. Então é por isso que eu estou tendo que pegar o quê? As três tabelas aqui. Ó. Employees, Jobs, Departments. Correto? Então, vamos fazer essa select aqui e entender ela. Eu vou copiar para dar tempo de vocês pegarem e fazerem para vocês aí. E eu vou explicar também. Podem executar. Podem escrever esse comando e executar. Oi. Pendrive do? Oracle, você tem o pendrive? Eu copio aqui para você, cara. Tem espaço? É, tem.